Muito bem, muito bem, sejam todos muito bem-vindos, boa tarde galera, salve, como é que vocês estão aí, vocês estão bom, tudo certo, o pessoal vai colocando para mim no chat aí quem já tá me vendo, me ouvindo, dá um ok aí por favor, pra gente mandar bala no conteúdo, não gosto de perder tempo não né, você sabe disso, só esperando, boa Hulk, Hulk já tá no aguarda aí ó, show de bola garoto, seja bem-vindo mais uma vez mais uma live aqui gratuita, né, em parceria com a EducaFit. Grande EducaFit, tamo junto sempre aí. Galera, coloca pra mim no comentário aí se tá tudo certo, se estão me vendo bem, me ouvindo principalmente, né? Porque os meus testes aqui tudo deram certo. Mas é importante que o ok de vocês aí pra gente mandar bala. Beleza? Assim que o primeiro ok sair, eu já, já dou no conteúdo aqui para nós discutir acerca de periodização da musculação e a gente vai falar sobre periodização piramidal sim então show de bola tá tudo certo tá ouvindo, tá vendo então é isso aí galera para quem tá chegando aí para quem por acaso nunca viu uma live minha para quem não conhece aí os canais os quais estão sendo transmitidos essas lives aqui essa Live aqui né pelos três canais peço aí a inscrição e o like isso é muito importante para a gente continuar crescendo aqui tá não custa nada é zero real né manda bala aí no Carca no like dá uma voadeira no like na inscrição para que a gente possa continuar trazendo conteúdo para vocês, né? A gente depende disso. Na verdade, o algoritmo depende disso, né? Então, essa gentileza aí ajuda bastante a gente continuar trazendo conteúdo, beleza? Bom, depois vocês vão colocando para mim aí, cidade, onde vocês são, né? Eu sei que o Hulk é de Fortaleza, Ceará, grande Fortaleza. Espero em breve conhecer essa maravilhosa cidade. E tem um. Está no meu, no meu roteiro aí para 2024 Fortaleza. Tá aí na, no top 3 aí das cidades que eu escolhi para conhecer, quem sabe. Não vou aí em Fortaleza, né, Hulk? Mas vamos lá. Grande professor Luiz Fabiano, nosso membro aí do canal, né? Membro do meu canal, Moacir, né? Grande professor, grande mestre, depois nós vamos fazer aquela resenha, né, mestre? Fazer aquela resenha sobre investimentos, fundos mobiliários, ações, daí é outro conteúdo, tem a ver com né? Mas daqui a pouco a gente já vai conversar aí, professor. Acabando essa live, nós temos nosso encontro aí de. De um assunto totalmente distinto aqui, mas importante, tão importante quanto, né? Falando sobre finanças aí. Beleza, galera? Bom, vamos lá. Vocês vão chegando aí, vão deixando para mim os cumprimentos, eu vou cumprimentando vocês. Cadê o conteúdo aqui, rapaz? Tá aqui. Tá aqui. Vamos falar sobre periodização piramidal? Vamos falar sobre periodização da musculação? Conversar com vocês aí sobre esse tema? Bora! Isso aí. Já está preparado, né, professor? Isso aí, show de bola. Galera, então sejam bem-vindos, vamos lá, sem mais delongas, né? Vocês já ouviram a musiquinha aí no começo? Já ouviram a musiquinha, tá tudo certo? Já pedi a inscrição de vocês, já pedi o like de vocês, faça essa gentileza que isso é muito importante. Vou cumprimentando vocês conforme vocês vão chegando e vamos para o conteúdo. Galera, seguinte. Uma coisa que me preocupa bastante, tá? Já vou começar aqui com uma preocupação. Será que vale a pena periodizar o treino? Eu recebo essa pergunta, tá? Vocês acham que não, mas eu recebo. Será que vale a pena periodizar? Será que tem efeito? Será que realmente faz diferença periodizar o treinamento? Será que faz muita diferença? Será que não faz? É, como é que o aluno se sente com o treino periodizado? Se realmente nos destaca frente a outros profissionais que não periodizam? E aí? Vou deixar, vou deixar essa pergunta para vocês, mas eu. Tenho certeza que vocês vão é, ter essa resposta até o final dessa live, beleza? Vamos chegando aí, tá galera? Vamos chegando. Boa tarde, Luciano, aí de Barra de Santa Rosa, Paraíba. Sempre com a gente também. Boa tarde, Luciano, seja muito bem-vindo. Boa tarde também, Guilherme. Galera, vai chegando, né, pessoal? O algoritmo vai avisando, né? Tem um atrasozinho. Por isso que eu dou aquela, aquela esticadinha no começo, porque eu sei que dá um atraso aí do YouTube avisar os inscritos e principalmente quem ativa as notificações, né? Bom, galera. Feita essa pergunta para vocês, se vale ou não vale periodizar na musculação, né? É, é importante que essas perguntas elas sejam esclarecidas, porque não adianta simplesmente a gente ficar falando de conteúdo, falando de conteúdo sem ter o um embasamento científico. Que vocês sabem muito bem. Vocês sabem, vocês me conhecem. Para quem me conhece, para quem está chegando agora ou para quem está me conhecendo agora aí pelas redes sociais, né? Haja vista que é, eu estou Investindo aí em tráfego pago, né? Então, o meu nome está sendo lançado aí pelo Brasil, Portugal e outros países que falam língua portuguesa também. Então, pode ser que você esteja chegando aí pela primeira vez, né? Eu sou, eu sou da ciência, mas eu também sou da prática. Tá? Eu não gosto de coisa da ciência que não funciona na prática. Não adianta. Não adianta o cara vir e falar que ah, tá o artigo, ah, estudos mostram, não sei o quê. Cara, se na prática aquilo não é aplicável, fazer o quê? A gente respeita, ok. A gente respeita. É muito importante respeitar a ciência. Mas assim, se não dá pra para aplicar na prática, não dá. vou fazer o quê? Vou ficar tentando algo mirabolante, aí onde dá as merdas na verdade, né? Então a gente precisa ter clareza naquilo que a gente faz, tentando pegar a teoria e colocar na prática. Isso é muito importante, beleza? Guilherme de Floripa, né? Show de bola aqui pertinho, Floripa, tá um dia bonito aqui, né, Guilherme. Show de bola bom pegar uma praia, hein? Tá show de bola mesmo pegar uma praia. Salve Floripa, né? Grande Floripa, aqui pertinho, né? Eu tô em São José, tô pertinho aqui de Floripa BR, tá aqui do lado. Mas vamos lá. Galera, é o seguinte, ó. Como utilizar o conhecimento científico para atender melhor os meus alunos? Tá? Parece uma pergunta de coach, né? Essa <laughs> pergunta de coach, mas é uma pergunta realmente que, cara, de vez em quando a gente precisa parar para refletir. Será que tudo isso que a gente está sendo bombardeado de conhecimento científico é aplicável à prática? Será que a gente pode realmente colocar tudo o que a ciência diz na prática? Será que é viável? Como que meu aluno tá. Será que meu aluno está pronto para receber esse tipo de conteúdo? Ainda. Será que dominar os métodos de treinamento, os modelos de periodização, vai me ajudar? Eu pergunto para você o seguinte, ó. e aí eu, essa pergunta aqui, na verdade, eu coloquei, essa segunda principalmente aqui, no está meu laser, eu coloquei até já como um deboche, entre, com todo respeito, como um deboche, porque sim, com certeza. Tá? Será que você entender sobre rest pause, biset, triset? Upset, Kamikaze 3, 7, 7, 10, SST, CRT, GVT, pico de contração, método pirâmide, pirâmide truncada crescente, pirâmide truncada decrescente, faz diferença? <laughs> Eu acho que faz, né, cara? Você saber os modelos de periodização: periodização linear, linear reversa, ondulatória, ondulatória, ondulatória diária, ondulatória semanal, temos os mixed sessions, né, que são as sessões mistas. A periodização piramidal que a gente vai conversar um pouquinho hoje, será que faz diferença? Será que faz? Faz ou não faz? Então, aí é que tá, né, pessoal? Acredito que sim, né? O que vocês acham? Faz ou não faz diferença? Será que não é interessante a gente dominar tudo isso de uma forma que nós tenhamos aí mais opções para poder colocar na nossa prática profissional e de fato poder atingir melhor os nossos alunos, atingindo o sentido de chegar ao objetivo, né? Que, que a literatura diz sobre isso, tá, pessoal? Bom, eu trouxe aqui dois estudos só, tá? Dois. Mas tem, cara, uma cambada de estudos científicos para não falar palavrão. Aqui eu trouxe dois, dois estudos que eu gosto bastante, que é do Clemente Soares e do Jane do, do que São dois estudos recentes aí, não tem menos de cinco anos. Não tem mais de cinco anos, perdão. São estudos que mostram que a periodização, né? Você periodizar o treinamento de força, ela melhora a aderência do aluno. Melhora. E principalmente melhora a manutenção, o manuseio, digamos assim, a manipulação das variáveis de treinamento de força. As progressões de carga de treino. E vocês sabem que carga de treino não é somente intensidade, não é somente peso, né, pessoal? Quem é aluno um meu sabe disso, né? Quem é um no meu sabe disso. Já tem pergunta aqui no chat, daqui a pouquinho já vou responder. Segura aí. tô vendo que estão empolgados. Show de bola. É para perguntar mesmo, tá, pessoal? Pergunta? Joga no chat, aproveita. Aí nós temos que pensar que, olha só. A literatura mostra que periodizar o treino pode, tá? Pode gerar até 3% na motivação dos seus alunos. Aí você pensa o seguinte, poxa, professor, mas 3%, cara, você tá de sacanagem, né? 3% só. Quer dizer que periodizar o treino, todo o trabalho que eu treino, se a gente pegar, por exemplo, uma periodização ondulatória, né? Como essa aqui, ó, doutora diária, né? Que é DUP, significa. Periodização ondulatória diária, ondulating, daily periodization, né? Só 3% no máximo, professor, só 3%. Calma, querido Gafanhoto, calma, porque 3% em torno de 8 a 12 semanas. Só que o nosso aluno não fica com a gente só dois meses, três meses, né? A gente quer que o nosso aluno fique com a gente um ano, dois anos, três anos, cinco anos, dez anos, não é? Eu tenho certeza que, como o professor Luiz Fabiano está aí com a gente, ele tem alunos aí, né, no personal treino que ele atende especialista em idosos, inclusive sugiro segui-lo. E nós, inclusive, já fizemos curso de periodização para idosos aqui no canal, Está aqui disponível para vocês assistirem. Ele tem alunos aí de anos, de décadas quase até, se bobear. Tá? Eu não tô, não tô rasgando o cenário, não, é verdade. Então, se 3%, a gente fizer uma conta de padeiro, 3% em dois meses, poxa, cara, a gente tem 12% em um ano. 12%. Aí faz diferença? Claro que faz diferença. Então, onde é que está o pulo do gato? É que a literatura, ela trabalha com pesquisas que vão de dois a, no máximo, seis meses. É difícil, pessoal, fazer um estudo científico com pessoas, com seres humanos durante um ano, dois anos. Custa dinheiro. Caro fazer isso. No Brasil, então, nem se pensa, porque no Brasil nem tem muito incentivo à pesquisa. Agora, em países como Estados Unidos e até mesmo lá no continente europeu, até tudo bem, é um pouquinho mais tranquilo ou menos difícil, se você assim preferir, porque tem subsídio, mais, tem mais subsídios, as pessoas recebem dinheiro, né, são pagas para fazer pesquisa. Agora, que eu digo os voluntários, né, que não são voluntários, são pagos. Agora, no Brasil é difícil. Então, quando a gente pega, por exemplo, um estudo, né, que mostra, por exemplo, que a periodização reversa, né, mostra aí que se traz mais motivação, a gente tem que ter isso na nossa mente para poder usar isso na nossa prática. A gente não vai periodizar o treino para duas semanas, para quatro semanas, para oito semanas. A gente vai utilizar isso como estrutura de treino, uma forma didática, sim, mas a gente não vai pensar simplesmente em periodizar uma pequena parte do tempo do treino do nosso aluno. Ou seja, não vou periodizar apenas os primeiros três meses, os primeiros dois meses, eu vou periodizar o ano inteiro do meu aluno. E ainda, eu preciso lembrar que a periodização é algo dinâmico, não é engessado. Por exemplo, né, vamos supor que agora 1 de janeiro de 2024, 2 de janeiro de 2024, um aluno contratou você como personal trainer. Cara, você vai periodizar o ano inteiro? Se você quiser fazer o ano inteiro, ótimo, às vezes você tem uma ferramenta de periodização, às vezes você tem uma planilha, às vezes você tem um software, legal. Agora, eu, se eu vou você bem sincero com vocês, eu não periodizo o ano inteiro. Eu vou periodizando em blocos, eu vou periodizando em mesociclos. Eu penso no macro, obviamente, né? Até porque uma das minhas perguntas para os meus alunos é como que você se vê daqui a um ano? Essa é uma das minhas perguntas que eu faço. Não só na área de educação física, mas como eu também estou trabalhando com finanças agora, eu também falo nas finanças. Como é que você se vê daqui a cinco anos, dez anos, em termos financeiros? Como é que você quer que seus seus investimentos rendam daqui a cinco anos? Eu faço essa pergunta para o meu aluno também de personal. Como é que você se vê daqui a um ano? Você se vê com mais peso corporal, com mais massa muscular, com menos gordura corporal? Com melhoria do sono, com melhor engajamento no seu trabalho, com mais vitalidade no seu dia a dia, como é que você se vê? Mas não é porque eu pergunto para um ano que eu vou periodizar um ano. Eu vou periodizar, primeiro, um mesociclo de quatro semanas, depois, eu vou usar mais um, um mesociclo de mais quatro semanas, eu vou trabalhar métodos específicos, vou trabalhar modelos que vão ser de acordo com o que o aluno melhor se adapta, porque não existe melhor ou pior, o que existe é uma adaptação. Do aluno frente ao modelo de periodização, por isso que é dinâmico. Porque eu posso imaginar algo para que há 8, 12 semanas, mas não funcionar na prática. Para a gente poder conversar sobre periodização piramidal, que é um estilo de periodização, um modelo de periodização, eu preciso conversar com você sobre o método pirâmide, tá? Mas, enquanto isso, eu vou tentar aqui ver se tem alguém no chat aí que chegou, me cumprimentou. Se você chegou agora, dá um joinha aí, manda a sua cidade. Tem então, uma pergunta legal do Guilherme aqui, ó. Eu acho que deve ser, porque eu, eu, eu só. Eu, os meus olhos já foram para o número de séries aqui. Mas vamos lá, vamos ler a pergunta dele com calma aqui. Olha só. Professor, qual a melhor forma de aumentar o número de séries ou exercícios do aluno, ou seja, o volume de treino. Cara, aumentando as séries. Aumentando. Eu acho que você quis dizer qual a quantidade, né? Tipo de proporção, porcentagem. Acredito que sim dessa forma, né? Guilherme, olha só. Vamos lá, sua pergunta é muito boa. Eu já fiz live sobre isso, só sobre esse tema, tá? Eu já fiz live só sobre esse tema, parece que a sua pergunta foi o título da minha live faz um tempo, não sei onde é que tá agora, mas deve tá aqui, tá no meu canal, obviamente, mas não lembro onde tá. Olha só, não pense somente no número de séries, tá? Porque a gente sabe que o número de séries é, assim, o padrão ouro, entre aspas, né? a gente progredir o no nosso aluno e para gerar mais força e mais hipertrofia. Mas você pode também jogar com as repetições. Isso é bem legal também, tá? Porque é o seguinte, ó, vamos imaginar que você tem um aluno que ele está fazendo 12 séries, 12, tá? 12 séries por grupamento muscular ao longo da semana. E essas 12 séries, você colocou todos os exercícios entre 10 e 12 repetições, tá certo? Entre 10 e 12 repetições. Pense nesse range aí, 10 a 12. Você pode. É manter as mesmas 12 séries, mas eventualmente você pode pedir para o aluno fazer uma dessas séries de algum exercício, ou de alguns exercícios, para 12, 14 repetições, ou se for um aluno avançado, já pode jogar uma falhinha, entendeu? Ou pode estender para um drop set, sem mexer, por exemplo, no número de séries. Mas, se você quer aumentar o número de séries, a minha sugestão é que você faça isso. No máximo, no máximo, até 20%, no máximo. E que isso não seja uma crescente, isso não seja de forma linear, porque se você ficar aumentando de 20, em 20, vai chegar um momento que o aluno não vai ter condições de aumentar o número de séries, não vai conseguir executar. Exemplo: 12. Se você aumentar 20%, vai dar ali umas 14 séries. Se você aumentar mais 20% na outra semana, vai dar 16 a 17 séries. Depois vai para 20%, vai para 22, vai para 26, vai para 30%. Vai chegar uma hora que vai estar em 200 séries, não faz sentido. Então é interessante que você aumente. No máximo de até 20% por semana, no máximo, assim, tá? No máximo. Agora, é, pensando, por exemplo, na intensificação do treino, acho mais interessante você jogar com os métodos que, provavelmente, com o número de séries. Acho que fica muito mais interessante, principalmente para uns intermediários para avançados. Ok? Faz sim, ó. O Luciano já colocou aqui, ó. Faz sim, referente à pergunta que eu falei, né? Se faz ou não faz diferença dominar tudo isso? Claro que faz, é isso aí. Ó, cliente mais antigo, 12 anos. Então, 12 anos, pensa aí, ó, 12 anos vezes 2%. 12 anos são quantos, quantos meses dá? Vai dar 12 meses vezes 12 anos, dá 144 meses, né? 144 meses dividido por 3. Ixi, agora vai dar 30, vai dar uns 36, né? Acho que dá 36, né? 36 vezes 3 dá 100%. Ou seja, o teu aluno, professor, viu, Sabiano? E eu sei que você trabalha com periodização, já é uma pessoa 100% motivada, mais motivada do que anteriormente. Ó, vamos, vamos encaixar essa pergunta aqui antes de entrar na pirâmide. Ó. Aumentar as séries semanais não seria interessante, não? Sim, aumentar as séries semanais em até 20% por semana, tá? No máximo. Posso aumentar 20% dentro de um, de, um, de um mesociclo, por exemplo, dentro de um mês. Nessas quatro semanas eu programar e aumentar, por exemplo, uma a duas séries por semana até chegar no final do mês, também é uma boa opção. Vamos lá. Galera, aqui ó a pirâmide estava aí para vocês, né? Enquanto eu ia explicando, já está aí para vocês, para vocês verem. Olha só. Vamos pensar no método pirâmide, para poder explicar a periodização piramidal Eu trouxe um modelinho bem bacana para vocês aqui. Olha só. Pirâmide truncada crescente, pirâmide truncada decrescente. Por que, que a terminologia truncada é mais correta, né? É mais, mais indicada, né? Porque falar pirâmide crescente ou decrescente por si só, pressupõe-se que um RM está envolvido. Então, para que uma pirâmide seja considerada crescente de fato, eu tenho que terminá-la em uma repetição. E decrescente, eu tenho que começá-la em uma repetição. Geralmente, por questão de logística, por questão de facilidade, e até mesmo por execução dos nossos alunos, a gente usa muito a pirâmide truncada onde a gente seleciona uma faixa, uma zona de repetições. E entende-se zona de repetições como diferente de repetições em reserva, tá pessoal? Por exemplo, essa pirâmide aqui que eu dei aqui para vocês na tela, ó, três séries, 10, 7, 4, né? Uma série de 10, descansa, aumenta o peso, uma série de 7, descansa, aumenta o peso e uma série de quatro repetições, ela pode ser feita com uma a duas repetições na reserva. Ela pode ser feita até a falha, se você assim se preferir, se for um aluno extremamente avançado, tá fechando o treino, eu vou usar uma pirâmide crescente, é, crescente truncada, usando. Premissa de falha, mas eu posso também usar, como nos idosos, a gente usa bastante isso, né? Usando 3 a 4 repetições na reserva. Ou seja, essa série de 10 aqui seria uma série para fazer 13, 14 repetições. Um peso que permitiria ao aluno fazer 13, 14 repetições. A gente usa isso muito em idoso. Então, onde é que está aí a questão? O método pirâmide ele não está vinculado diretamente com as repetições de reserva. O pessoal confunde isso, né? O pessoal acha que é até a falha. Não necessariamente até a falha, não preciso fazer 10 repetições até a falha. Eu posso fazê-las ou não. Não precisa ser até a falha. Repetições em reserva, a, a, o pessoal confunde com método, inclusive. Eu já, eu já recebi essa pergunta. Professor, o que, que você acha do. Eu recebi uma pergunta assim: ó. o que, que você acha do método repetições em reserva? Gente, repetições em reserva não é método. Repetições em reserva é uma estratégia de monitoramento do treino, de prescrição, controle do treinamento. Eu quero que meu aluno faça quatro séries de 12. Com repetições em reserva em escala 8, por exemplo, que são duas repetições na reserva. Ou seja, essas 12 repetições, o aluno vai parar em 12 com um peso em que ele faria 14 no máximo. 14 repetições. Então é antes da falha. Repetições em reserva, por favor, gente. Se vocês estão confundindo, eu respeito demais o conhecimento de cada um de vocês. Tá? Mas repetições em reserva não é método de treino. Repetições em reserva é uma escala de borg, é uma escala de percepção de esforço. Ela é uma estratégia de monitoramento, uma estratégia de controle, de prescrição também na musculação. Tá? Eu uso direto, o tempo todo, repetições em reserva, como prescrição e como controle. Tá bom? Só pra ficar claro. Podemos usar várias faixas, né, pessoal? Faixas mais intermediárias, ou faixas mais iniciais, né, Próximos ali a 1RM. Faixas mais intermediárias, utilizando ali, por exemplo, 6 a 12. Ou faixas mais longe. De uma repetição máxima, como por exemplo 10 a 20. Né? Então você pode usar várias estratégias da pirâmide, sendo que o método pirâmide ele tem na sua essência o princípio da interdependência volume e intensidade. Ou seja, se o peso aumenta, a repetição diminui, e vice-versa. Repetição aumenta, o peso diminui. Se o peso aumenta, a repetição diminui. Então, se a repetição aumenta, o peso diminui. Se o peso aumenta, a repetição diminui. E assim vai, né? como se fosse uma gangorra. É assim que a gente é, organiza o método pirâmide, tá? Método pirâmide, método pirâmide. Olha só que bacana que trouxe para vocês um exemplo de um treino de membros inferiores. Olha só, show de bola aqui, ó. Usando o exemplo de pirâmide truncada crescente, é um treino completo de membros inferiores, podendo ser um treino propriamente dito, como por exemplo aí 12 séries, né? No método Blitz poderia ser, nada impede, né? Poderia ser um, um, um treino regenerativo, um avançado. Ou um treino quase que um ordinário para um avançado, o que, que vai determinar? Vai determinar se você vai utilizar alguma falha muscular, vai determinar se o aluno está descansado, vai determinar se o aluno está em ingestão calórica aumentada, mas eu posso pensar, por exemplo, como esse treino solo, né, somente ele, como método blitz, né, que é nada mais do que a separação muscular por dia, ou posso pensar que isso aqui seja parte de um treino, né, depois ter um complemento de algum outro grupamento muscular, e aqui eu tenho, ó, um agachamento, um stiff, uma cadeira extensora e um leg press, tá? Não precisa ser necessariamente nessa ordem aqui, mas só para fins didáticos e fins de raciocínio, usando o pirâmide truncada crescente, ó. Agachamento, 3 séries, 12 10 8, stiff, 3 séries, 10 8 6, cadeira extensora, 3 séries, 12 9 6, leg press, 3 séries, 20 15 10. Particularmente gosto muito dessa pirâmide aqui no leg press, tá? Gosto bastante usar uma série com volume bem alto e uma série com volume bem baixo, né? Trabalhando aqui praticamente o dobro do volume dentro do próprio exercício, que é show de bola. Então você pode trabalhar a pirâmide truncada crescente ou de forma decrescente, né? Ou seja, aumentando o número de repetições e diminuindo o peso ao longo da sequência de séries. Ou você pode usar os dois no mesmo treino, que é bem legal também. Você pode usar. Claro que é, você vai deixar mais para o personal, né? Mais para o atendimento de personal. Para atendimento mais convencional, para atendimento mais professor de musculação, para atendimento mais em academia convencional, é interessante que você escolha um modelo e tente padronizar. Por exemplo, aqui, ó, onde está meu laser, truncada crescente, você não vai fazer dessa forma aqui para um aluno seu de academia. Por quê? Porque senão não vai se perder. Agora, talvez você escolha uma pirâmide e coloque essa pirâmide para todos os exercícios, como por exemplo aqui no agachamento. né? Então você pode explicar para o aluno: Ó, oh, meu querido, minha querida, enfim, seja homem ou mulher. Você vai fazer o treinamento hoje de membros inferiores em pirâmide 12, 10, 8. E você vai aumentar um pouquinho o peso a cada série. A primeira série vai ser um pouquinho mais leve, a série intermediária um pouquinho mais pesada, e a série final um pouquinho mais pesada. Você vai descansar ali em torno de dois minutos entre as séries e não vai chegar na falha, tá certo? Você vai parar um pouquinho antes da falha, uma, duas repetições na falha. Pronto, é uma linguagem que qualquer ser humano entende. Qualquer ser humano vai entender. É claro que se você está no personal, você consegue especificar, entregar algo mais detalhado para o seu aluno, tá bom? Método pirâmide, né, pessoal? Método pirâmide, que eu já fiz lives aqui no canal, já fiz curso só sobre método pirâmide. Entre outros métodos, você vai encontrar aqui, ó. Nesse livrão bonitão aqui, ó. Pega a espessura desse livro aqui para ti, ó. ó. Pega essa espessura aqui para ti. Será que você gosta de espessura? <laughs> pega aqui essa espessura. São cento... E nem eu sei, cara, quantas páginas são. Eu não me fico preocupando com páginas, né? Mas tem gente que se preocupa porque eu recebi essa pergunta. Professor, quantas páginas tem teu livro? Ah, cara, vai-te embora. É. 172 páginas tem meu livro. Esse aqui, só porrada, só pancada, tá? Esse livro aqui que tá na Black Friday, né, pessoal? Tá na Black Friday. Se tu não comprar esse livro aqui agora, não compra mais. Porque ele tá 39 pila, ele vai aumentar. É, no meu site oficial tá 99 reais. Tem gente que comprou 99 reais faz parte do jogo, mas já tem o um livro, né? E quem não comprou ainda tem mais uma semana para comprar 39 pilas. É? Primeiro de dezembro vai estar tá 39? Não, vai para 99, acabou a promoção, acabou a oferta, já é, tá bom? Se quiser, entre em contato comigo para eu mandar para você. Vamos para periodização piramidal? Vamos lá então, vamos falar. Olha só, vamos pensar aqui numa estrutura, num esqueletinho de periodização piramidal. Ah, legal, bem lembrado aqui, ó. Pessoal, quem quiser me seguir no Instagram, fica à vontade, tá? Arroba MoacirPJ, estou vendo aqui que tô sendo mencionado no Instagram. Me siga no Instagram, se quiser marcar lá essa live. Isso é legal, né? Pode mandar essa live para galera aí, para os seus colegas de profissão. o pro pessoal vir aqui assistir, que é muito importante, né, pessoal? É importante aí, né? A gente faz uma periodização aí. Ó, esse livro é top, né? O Hulk recebeu esse livro aí, já mandei lá pro Ceará. Inclusive, mandei. Mandei hoje. Pra tua terra aí, Hulk. Mandei um livro hoje para um rapaz de Fortaleza e mandei para um outro rapaz, cara, é uma cidade, cara, do Ceará que eu nunca tinha ouvido falar. Eu vou até tentar achar o nome da cidade do cara aqui, bicho. Eu não lembro o nome. cara, é uma cidade Russas, Russas, Ceará. Mandei para lá também para tu ver o Ceará, o Nordeste Cara, é incrível. O pessoal do Nordeste é muito fiel, cara. O pessoal do Nordeste é fantástico. Mas vamos lá, galera. Microciclo, que corresponde para nós como uma semana de treino. A literatura diz que microciclo pode ser de três a sete dias. E que esse microciclo de treino eu vou trabalhar, então, o meu alvo mais pontual. Né? Aqui, para ficar bem claro, segundo Dantas, lá no seu livro, A Prática e Preparação Física. Um grande autor né, do nosso da, do nosso país, né, que é o professor Estélio Dantas, fantástico, né, eu recomendo qualquer obra dele, é muito bom. E tem um livro que eu gosto muito, que é A Prática da Preparação Física. Lá ele coloca que a gente adaptou os microciclos de treino para a nossa semana civil. O que, que é a semana civil? Segunda a sábado. Que basicamente nós trabalhamos, estudamos, treinamos né, de forma muito convencional, segunda a sábado e domingo de descanso. E a gente tem também um mês civil, né? Que corresponde a, 21, a 28 a 31 dias, ou seja, quatro semanas a quatro semanas e meia. Muito interessante o raciocínio dele no, no livro dele. Então, eu trouxe desta forma para vocês aqui. Olha só. Pensando num aluno que treina três vezes por semana, e eu escolhi segunda, quarta e sexta-feira, ok? Deixando a terça, quinta e o sábado, e claro, né, o domingo fora. Mas aqui é apenas um fim didático, né, pessoal? Pode ser qualquer dia, pode ser terça, quinta e sábado, pode ser quinta, sexta, sábado, tanto faz. Imagina três dias, eu coloquei aqui de uma forma bem didática. Até inclusive eu ensino isso nas minhas aulas de pós-graduação e tudo mais. Então fica muito fácil para a gente raciocinar em cima disso. Ó, tá vendo que tem as corzinhas diferentes a cada duas semanas? Por quê? Porque a cada duas semanas a gente tem um mesociclo de treino. Na musculação, a gente trabalha os mesociclos de uma forma mais curta do que no esporte de alto rendimento. Do esporte de alto rendimento, a gente trabalha microciclos aí, é, os mesos, perdão, pelo menos quatro semanas, cinco semanas, seis semanas, né? Mas aqui na, na musculação a gente gosta de trabalhar duas, três semanas, depende da quantidade de vezes que o aluno treina durante a semana. Então aqui eu coloquei, por exemplo, uma periodização piramidal, ou seja, utilizando o método pirâmide, onde as repetições em reserva se faz como parâmetro de prescrição. E de controle do treino. Então, aqui, por exemplo, é um esqueleto que eu entrego para o meu aluno, uma consultoria online, é um esqueleto que eu explico para o meu aluno no presencial, na minha planilha presencial, o qual dinamicamente ele vai se modificando. Por exemplo, ó, 7 a 9 repetições em reserva. Semana 1 não significa que o aluno é iniciante, tá? Semana 1 pode ser um novo ciclo de treinamento de um aluno avançado. Tudo bem? Até porque, se for um aluno avançado, você pode eventualmente trabalhar com uma falha aí na última série de algum exercício. Nessa primeira semana aqui, e também na segunda semana, só que na primeira semana, ó, temos 7 a 9 repetições em reserva. Só que 7 a 9 é a escala, tá? Ou seja, 1 a 3 repetições na reserva, que a, a escala de repetições em reserva, ela vai até 10. 10 é o zero, né? 10 é 0 repetição na reserva, é a falha. 9, a escala 9, o número 9, é uma repetição. 8 são duas. 7 são três, e assim por diante. Então aqui eu tô trabalhando com o meu aluno. De uma a três repetições na reserva. Então não tem falha muscular, não tem falha técnica, não tem falha concentra, não tem nenhuma falha aqui. Onde ele vai fazer método pirâmide para todo o treino, independentemente da musculatura. Uma série de 14 aumenta o peso, uma série de 12 aumenta o peso, uma série de 10. Descansando entre as séries. Pirâmide de que tipo? Truncada. De que tipo? Crescente. Por que crescente? Porque aumenta o peso. O que determina ser crescente ou decrescente na pirâmide é o peso do exercício. O exercício é que determina se ela é crescente ou decrescente. Se eu aumentei o peso, ela é crescente. Se eu diminuir o peso, ela é, de... peso, ela é decrescente. Tudo bem? Nas duas primeiras semanas, eu faço dessa forma, trabalhando um range de 10 a 14 repetições. Semana 3 e 4, eu já mudo a pirâmide. Faço 12, 10, 8. Ok? E aí eu também posso modificar aqui eventualmente a escala de repetições em reserva, como eu já fiz aqui na semana 1 para semana 2, eu já fiz, eu já mudei 7 a 9 para 8 a 9. Então, aqui eu tenho um objetivo, como se fosse mais um microciclo de incorporação, digamos assim. E aqui eu já tenho um microciclo ordinário, porque em nenhum momento ele vai ficar 3 na reserva, ele vai ficar no máximo duas na reserva. Então é intenso. É intenso. Né? 14 repetições para duas na reserva, ele vai estar tá mais ou menos uns 60% de um RM. Mais ou menos isso, eu já mostrei essa, essa tabela, né? Com base lá nos estudos de Helms, com base no estudo de Zordos, até o próprio Schoenfeld, né? E eu fiz uma postagem no meu Instagram onde eu fiz essa tabelinha. Eu, eu, eu continuei essa tabela, né? Eu fiz uma, uma análise estatística dos dados e fiz uma progressão dela. Então a gente consegue estimar o quanto que o aluno está em seu percentual de um RM com base no número de repetições, na escala de repetições em reserva. Bom, semana 3 e 4 eu mantive essa pirâmide 12, 10, 8. Na semana 5 e 6, 10, 8, 6. Na semana 7 e 8, 8, 6, 4. Então, o que, que eu fiz? Eu fui aumentando o peso, como se fosse uma periodização linear, mas utilizando o método pirâmide. Cara, é muito motivador isso aqui. Em oito semanas, parece que o aluno, assim, ó, ele fez coisa para caramba. E na verdade, a gente só manipulou as variáveis de treino. Por isso que eu digo para vocês: a gente é manipulador de variáveis. A gente não é contador de repetição. A gente não é ajudante de aluno. A gente é manipulador de variável, galera. Beleza? A gente manipula isso. Isso que é importante. E a periodização piramidal é show de bola, cara. Show de bola. Porque você vai utilizar as estratégias de progressão, só que de forma muito mais fatiada. E não é difícil de entender isso aqui, gente. Não é difícil, tá? Não é difícil. Tanto para você prescrever quanto para o entender isso aqui. Porque ele está duas semanas fazendo 14, 12, 10. Nas próximas duas semanas, 12, 10, 8. Então ele está aumentando o peso só que de forma piramidal dentro do ciclo de treino. Isso é muito legal. Isso aqui eu estou é, escrevendo. Tem no curso de periodização da musculação que eu lancei agora. Depois eu vou falar um pouquinho sobre ele. Né, e provavelmente vai sair no meu próximo livro. Eu tenho um projeto para lançar um livro de periodização até 2025. Né, eu tenho alguns projetos, eu não posso contar muito ainda. Mas vai sair a minha última obra, meu último livro de educação física. Vai sair ainda até 2025 ou 2026. Onde eu vou entregar praticamente todo o meu conteúdo que eu tenho na minha cabeça. Eu vou escrever num livro que vai ser basicamente uma enciclopédia. Mas a ideia é a gente raciocinar sobre isso e não fechar, tá? E não fechar, e sim raciocinar sobre esses conteúdos. Então é importante, tá? Importante que você entenda que além disso tudo aqui, nós precisamos adequar o volume de treino. Exercícios para todos os grupamentos musculares pode ser uma estratégia, se você quiser, né? Trabalhar as divisões como um Fulbari, um AB, um ABC. Exemplo, né? Eu posso fazer aqui full body em todo esse mesociclo de treino aqui. Esse mesmo ciclo de treino pode ser um Fulbari. Esse mesmo ciclo de treino pode ser um ABC. Se for um aluno do sexo masculino, por exemplo, eu posso fazer A, B, C. Segunda, quarta e sexta, respectivamente. E ainda vou mais além. A periodização, pessoal, ela não está só vinculada, tá? Pelo menos no, no meu entendimento, como os clássicos diziam, da manipulação do peso e repetições no caso da musculação. Não, ela está, inclusive, na forma de fracionar o treino. Eu posso pensar, por exemplo, nessa periodização que vocês estão vendo aqui nesse quadro em oito semanas, só que eu posso ir mudando a forma de fracionar o treino. Por exemplo, nessa semana 1 e 2 vai fazer Fulbari. Na 3 e 4 vai ser ABC. Na 5 e 6 vai ser Fulbari de novo. Na 7 e 8 vai ser ABC de novo. Eu posso fazer isso. Ou ainda, eu posso pegar essas oito semanas, são dois são meses, né, e trabalhar a periodização piramidal em 12, 10, 8. Tudo 12, 18, da semana 1 até a semana 8. Mas eu vou mudando o fracionamento, a forma de dividir o treino. Isso também é periodizar. Isso também é periodizar. Eu já mostrei isso em outras lives também. Aqui a gente já explicou o estudo do Zaroni, o estudo do Brigato, né, o estudo do Evangelista, que a gente fez as divisões de treino e a gente colocou isso na prática. Isso sim é perfeitamente colocável na prática. Isso sim, ok? E por que esse decrescente aqui? Porque você pode usar a pirâmide decrescente. Né? Lembra que tem a pirâmide decrescente? Aqui eu usei a crescente, mas eu posso usar a decrescente. Inclusive, eu posso, na semana 9, utilizar a decrescente, que vai ser um novo mesociclo que se caracteriza pela modificação do método de treino. Então, a periodização eu posso modificar pelas variáveis diretas, como por exemplo peso, repetição. Posso modificar pelas variáveis indiretas, como por exemplo a densidade e a frequência, e posso modificar pelo método de treino posso modificar pelo método de treino então isso é sensacional e vai me dizer que isso não faz diferença para você é, conquistar clientes conquistar alunos não faz diferença para você destacar no mercado de trabalho e eu não estou dizendo para você é, pisar em cima de alguém não pessoal não é isso não tá não é para fazer que nem esses doidos aí porque com todo respeito é tudo perturbado é gente assim ó é gente que tem problema de ego tá que ficam se brigando na internet, que ficam discutindo, ficam reagindo vídeo de outros profissionais, cara, isso aí são pessoas que tiveram trauma na infância. <laughs> de certeza, cara, alguma coisa aconteceu na infância lá. Porque não precisa disso. A ideia é a gente pegar essa literatura científica e fazer o nosso melhor trabalho. Eu tô aqui no sábado à tarde, um solzão doido, tô no ar aqui em 22 graus, né? Ali como o Guilherme aqui de Floripa também, né? Pô, um sol bonito, eu tô aqui compartilhando conhecimento com vocês. Eu não fico reagindo outros profissionais da internet. Assim, cara, assim, ó, isso aí é problema de gente que tem isso aqui pequenininho. Sabe disso, né? Então, não é que vai funcionar, não vai funcionar. Não é isso. A ideia é a gente pegar o conhecimento científico e aplicar na prática. Pronto, show de bola. Se deu certo, você tem embasamento científico, manda bala, meu amigo. Não fica se preocupando lá com, com outros que ficam xingando, não. Vai para cima. Vai cuidar bem do seu aluno, com coerência, com técnica. Tá tudo certo, rapaziada. Tá tudo certo. Beleza? Bom, ó. Aqui, ó. Veja que tem uma diferença. Ó. Estou mudando o slide, ó. Tá vendo, ó? Uma diferençazinha Que eu estou mudando aqui. Justamente para mostrar para vocês que tem a possibilidade de fazer crescente e decrescente. Beleza? Ó, que legal. Né? Aqui, por exemplo, ó. Tem um modelinho para seis vezes na semana com ciclo regenerativo. Pô, show de bola, né, cara? Show de bola, tá? Aqui, seis vezes na semana qualquer pessoa que treina, né? E aí, o que, que acontece? Quando a gente tem um aluno que tem uma, uma quantidade de vezes por semana de, de treino, né? Na semana. E aí, eu tomo bastante cuidado para não falar frequência, tá, pessoal? Porque frequência, na verdade, é a quantidade de vezes que a pessoa treina um músculo na semana, um grupamento muscular. Mas vocês entenderam, né? Vocês estiveram aí na aula de, de divisão de treino. Quem teve na aula de divisão de treino já não, não confunde mais. Mas olha só, para quem treina seis vezes, né, cinco, seis vezes por semana, poderia ser um exemplo de cinco vezes. É bom você colocar um ciclo regenerativo, né? É bom você colocar ali a cada três, quatro semanas, você fazer uma semana um pouquinho mais tranquila, mais leve, né? Se o aluno for resiliente de, de não querer deixar de vir treinar, faz um circuito mais leve, faz um treino um pouquinho mais próximo ali de seis a sete na repetições em reserva, né? Ou seja, três a quatro repetições de reserva ou coloca duas semanas de regenerativo, porque é importante para a progressão do aluno. Aqui é um exemplo para quem treina cinco, seis vezes por semana, ali quase na falha, né, Próximo da falha ou até mesmo eventualmente na falha e você tem que sim colocar esse treino regenerativo. Para quem treina duas, três vezes na semana, pessoal, é paulada é paolada do treino, tá? É paulada todo o treino. Personal trainer, que tem aí os alunos, eu não sei vocês, mas. Meus alunos, a maioria é duas, três vezes na semana. Maioria. Eu não tenho aluno de quatro vezes por semana, até porque é, eu, eu, não é que eu sou caro, eu tenho um valor alto, entendeu? Então, porra, pra, pra, mim, pra mim pagar quatro vezes por semana numa hora aula de 120 reais, não é, não é muito fácil, né? Não é muito fácil. Então você faz a conta aí, né? Quatro vezes, 120 vezes. Tá, vezes quatro, né? Que são quatro semanas, dá uma graninha, né, pessoal? Então não é todo aluno que consegue pagar. Então, treino de personal é paulado o tempo todo, né? Porque o regenerativo já é o dia de descanso que o aluno não treina. Agora, o nosso aluno está na academia, por exemplo, que treina lá segunda a sexta, segunda sábado, que treina legal, que treina certinho, é importante a gente organizar ciclos de regeneração. E aqui eu utilizei de novo o modelo piramidal, né? Utilizando estratégias em que você pode inclusive aprimorar o seu fracionamento, porque Quanto maior a frequência no sentido de quantidade de vezes na semana, a gente pode brincar muito mais, né, pessoal, com a prescrição. Eu adoro fazer fulbare ABCDEF, por exemplo, aqui, ó. Adoro fazer, adoro, tá? D dá trabalho, dá, cara. Mas é muito legal quando fica pronto, muito legal. Principalmente para masculino, principalmente para masculino. Para feminino também é legal de montar esse tipo de treino, mas para masculino, cara, é muito legal fazer esse tipo de treino. Poxa, amor, como é que seria um ABCDEF fulbare, cara? assim, ó. Você vai primeiro que entender que o Fubari é pelo menos um exercício para cada grupo muscular no dia, no treino. Então é um de peito, um de costas, um de bíceps, um de tríceps, um de perna e um de ombro. Só que esses exercícios na segunda-feira vai ser diferente na terça, vai ser diferente na quarta, vai ser diferente na quinta. Cara, é muito legal porque o aluno parece estar tá fazendo coisa nova o tempo todo e não tá, na verdade. A gente <laughs> sabe disso, né? Por exemplo, o exercício de peito na segunda é supino reto com barra, na terça é um inclinado com alteres. Na quarta é um crossover. Na quinta é um pack deck. Na sexta é um crucifixo reto. No sábado é um supino máquina, sei lá, convergente. Você muda, entendeu? Os exercícios. É um ABCDEF, porque os treinos são diferentes um do outro. E é full body porque você trabalha o corpo inteiro. Eu, particularmente, adoro prescrever treino assim. Para masculino, que é saúde, qualidade de vida. Ah, o pessoal adora, porque é, eles se sentem mais motivados a vir treinar. Pelo menos é a experiência que eu tenho, ok? Vamos pegar uma, uma, uma experiência mais, mais detalhada aí da periodização, tá? Pra gente ir já encaminhando pro final dessa live aqui, beleza, galera? Vai deixando aí as dúvidas no chat. Quem tem dúvidas pode deixar no chat, tá, pessoal? Aí, ó, muito massa. É show de bola, né, Hulk? É show de bola, é show de bola, cara. Periodizar o treino é uma arte. É uma arte. Periodizar o treino é habilidade profissional de educação física. Vamos lá, galera, vamos continuar. Quem chegou aí depois, ó. Carca esse dedo no like, na inscrição no canal que você tá assistindo. Estamos em três canais: Educa Fit, Moacir Pereira Júnior e Escola de Treinamento Físico. Carca o like aí, carca a inscrição para você não perder os conteúdos, né? Nós temos ainda mais duas lives até o final do ano, tá? Depois em janeiro a gente já volta com tudo. Eu vou pegar uma mini férias aí, vou passear, vou viajar um pouco. Vou dar uma descansada, depois eu volto com energia total e tem novidades para 2024 que vocês vão pirar, pessoal. Para quem tá comigo aí vai ter vantagens, tá? A gente vai criar uma comunidade forte aí para quem está me acompanhando. Eu tenho muitos dados de vocês, registro de vocês de e-mail, tudo. Então se preparem aí que eu vou valorizar quem esteve comigo todos esses anos aí, tá certo? Bom, vamos lá. Olha só, pensando aqui numa periodização mais prática mesmo, né? pensando ali em número de séries, estratégias de divisão de treino, quantidade de exercício. Olha só, vamos imaginar que você tem um aluno em que você prescreveu 12 séries por grupamento muscular em estratégia full body, né? Ou seja, fracionamento. Full body, na verdade, não é um fracionamento, é uma forma de, de, de estruturar o treino, né? Ou seja, você vai prescrever pelo menos um exercício por músculo no treino, três séries por exercício, seis exercícios, ok? Então, no treino são 18, mas na semana são 12, Ok? Três séries, 12, 10, 8 na segunda. Três séries, 12, 10, 8 na terça-feira. Na quarta-feira, folga. Quinta e sexta-feira, repete. Escala de repetições e reserva 7 a 9. né? Estratégia de manipulação do controle do treino. Ou seja, aqui nós temos uma periodização piramidal. 12 séries por movimento muscular. Full e três séries por exercício. Seis exercícios. Na segunda semana, olha que legal. O que, que eu fiz? Eu inverti a pirâmide. Eu inverti. Eu trabalhei aqui uma pirâmide truncada crescente e aqui eu trabalhei uma pirâmide truncada decrescente e a frequência no sentido quantidade de vezes que o aluno vem treinar foi aumentada vamos supor que agora ele passa a treinar quarta-feira opa então eu posso aumentar o número de séries 15 séries como vocês perguntaram aí no chat né como o Guilherme perguntou o Luciano perguntou 15 séries e continua descansando ali sábado domingo posso aumentar um pouquinho também a escala de repetições e reservas sempre controlando, ó, três séries por exercício, seis exercícios. Semana 2. Semana três. eu aumento para 18 séries por grupamento muscular. Já posso pensar num fracionamento ABC, né? ABC ABC, se o aluno tivesse essa frequência aqui de seis vezes, né? Três exercícios por grupo muscular. 7 a 9 na escala de repetições em reserva. E olha que interessante, veja como as coisas vão batendo. Ó. Na semana 2, eu botei 8 a 9. Na semana 3, eu trouxe de novo para 7. Por que, que eu trouxe de novo para 7? Porque o volume em relação ao número de séries aumentou. Eu tenho essa precaução, tá? Precaução, desculpe. Eu tenho esse cuidado. Por quê? Porque quando eu aumento o número de séries, a tendência minha, Moacir, tá? Isso é uma coisa que eu aprendi na minha prática. Eu seguro a repetição em reserva eu seguro, porque ele já vai ter um estresse o aluno que eu digo pode ser o meu mulher, né? Ele vai ter um estresse advindo do número do número de séries que já foi aumentado. Então eu tento segurar um pouquinho essa repetição em reserva, ou seja, eu tiro um pouco o pé, deixo ele fazer um pouco mais leve para se adaptar a esse número de séries para depois mandar bala, tá bom? Semana 4, ó, eu já posso pensar em 21 séries por grupamento muscular. Alguns dias eu posso já fazer quatro séries, outros dias três séries somente, usando pirâmides maiores, né? posso jogar uma eventual falha. Então eu vou progredindo o meu aluno. Na semana 5 eu jogo um regenerativo, né? tiro legal, né? piso seco no freio, 10 né? séries por grupamento muscular, reduzo aí em torno ali de 50% do número de séries como a literatura sugere, né, O estudo de Israel lá de 2021, aquele excelente estudo, eu gosto muito daquele estudo, ele, ele sugere reduzir 75% em deload, em semana de Load. Aqui eu reduzir 50, 55%, ou seja, sair de 21 para 10 sets, tá? Posso trabalhar um FUBARI, posso fazer um circuito, posso fazer algo mais generativo para tirar aquele estresse, né? Para tirar aquele cansaço muscular na semana 6 já vou entregando de novo um pouquinho mais de séries, ó, 15 séries por grupamento muscular, devolvo né, um pouquinho mais de séries para ele, e vou melhorando também as repetições em reserva e vou modificando e periodizando isso de acordo com a minha estratégia. Semana 7, semana 8, ó, já vou devolvendo mais aquele volume. Isso significa dizer, como vocês estão percebendo aí, desde o começo, né? Que não é simplesmente aumentar as séries ad eterno, né? Você aumentar para sempre. Não, você vai aumentando, depois você tira o freio, né? Você tira o pé, né? Você vai pisando no freio, depois você joga de novo, você entrega de novo as séries para o seu aluno. Porque, cara, não é só o treino, tá? Nós temos a alimentação do aluno, nós temos o momento do ano, estamos chegando num momento muito importante, né? Que são as festas de fim de ano, nós temos a nossa cultura, que é basicamente nacional, de parar no Natal, fazer as nossas confraternizações o fim do ano para nós refletirmos sobre o que aconteceu e sobre o que está por vir então nós temos essa cultura né as pessoas viajam o nosso país recebe muitos estrangeiros etc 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 então não dá simplesmente para jogar né e aí vou dar uma dica plus para vocês aqui tá nessa época agora novembro dezembro eu sei porque eu tenho um aluno para viajar agora em dezembro é hora de treino de choque tá galera agora mês de dezembro é bordoada Treino de choque. Treino de choque. Se teu aluno é avançado, é falha todo o treino. Por quê? Porque ele vai parar dia 22 de dezembro. Ou até antes. Porque 22 de dezembro é sexta-feira, Natal é segunda-feira, dia 25 e vai voltar só na outra semana. Então, para que ele tenha, esse teu aluno tenha resultados ainda advindos do teu treino, tem que ser treino de choque agora, tá? Treino de choque agora, principalmente nas duas semanas intermediárias de dezembro. Tem aquela semana entre o dia. É, 10, né? Entre 10 e, 10 e 15 ali, 10 e 20 ali, ó. Bordoada. Pode dar, sem medo de ser feliz, tá? Sem medo de ser feliz. Se teu aluno é muito, muito avançado, duas semanas de choque. Pode dar. Te garanto que ele vai voltar em janeiro como se ele não tivesse parado. Tá bom? Essa é a ideia. Galera, dúvidas? Pode perguntar. Manda a bala aí. Alguma dúvida? Dúvidas, dúvidas? Temos aqui uma pergunta, vamos lá. Qual estratégia o senhor utiliza com o um cliente que teima em não respeitar o descanso, pois para ele a musculação também é uma terapia? Provavelmente o professor Luiz sobrenome está falando dos idosos, porque os idosos eles têm mania de a gente pede três séries de idosos, eles fazem 36, né? Eles fazem 36. O professor Luiz, é, vou te dar uma. Se você permite, cara, eu te dar uma dica, é, é até estranho, né? É, dá uma sugestão para um cara que entende tanto de priorização para idosos como você, né? o, o aluno querendo ensinar o mestre. Mas, olha só, eu vou te dar uma dica legal, cara. Diz que se não descansar, ele vai morrer. <laughs> não, tô brincando. Diz que se não descansar, não vai ter resultado. É, eu faço isso com os meus alunos. Uma boa estratégia, professor Luis Fabiano que pode ser muito legal para você fazer com que o aluno, ele pelo menos respeite um pouco mais o intervalo, é trabalhar em b Funciona muito bem, tá? Eu venho fazendo isso e funciona muito bem. Ou seja, vamos supor, né? Você prescreveu lá três séries de dez repetições numa cadeira extensora, por exemplo, né? Se é aquele aluno que ele não tem problema de mobilidade, porque tem isso também, né? Com idoso, é, eu não sei você, mas eu eu até tento ensinar isso, inclusive na última turma de pós-graduação em populações especiais, eu ensinei isso pra, pra gurizada lá tenta fazer tudo que é em pé, em pé primeiro, tudo que é sentado, sentado, depois tudo que é deitado, deitado. Não fica levantando, subindo, descendo aluno idoso, entendeu? Ou seja, vamos pensar, ó, é cadeira extensora, leg press, cadeira flexora, tudo sentadinho, depois parte pros em pé. Ah, é, é bíceps com, com pezinho, é desenvolvimento com halteres em pezinho, beleza. O que for deitado, faz tudo deitado depois também, né? Tríceps testa, é, sei lá que mais vai fazer deitado lá, enfim, né, você entendeu? Para não ficar subindo e descendo o aluno. Agora, o bicep é uma boa estratégia, porque, por exemplo, se você tem a cadeira extensora, o aluno não respeita o intervalo, ele tem que sair da cadeira extensora para fazer um outro exercício. Cadeira extensora com bíceps, alter. Então ele tem que sair da cadeira extensora para ficar em pé e fazer o bíceps. Isso já faz ele ter pelo menos algum intervalinho. Fica aí uma sugestão, né, com todo respeito a você que é expert no assunto, mas já que você perguntou, então tá aí para você. Beleza, meu querido? Obrigado pela pergunta. Galera, então vocês viram aí que a periodização não é algo assim que qualquer profissional faz. né? E digo mais uma para vocês: tá? o personal, o profissional que diz que periodização não funciona, tem duas coisas aí que você tem que ficar ligado: um, esse profissional não tá lendo direito. Não está estudando, porque tem estudos que mostram que sim. E dois, que é o mais grave para mim, tá? Que quem diz que não funciona é porque não sabe fazer. Quem diz que não funciona é porque não sabe fazer. Porque é muito mais fácil criticar do que tentar entender. Tá? Então fica essa, essa reflexão para vocês. Periodização é interessantíssimo, funciona, não é algo de agora, é algo já lá dos gregos antigos, quando eles faziam os ciclos tetras, né? Que eles intuitivamente, de forma empírica ainda, claro, porque a ciência foi desenvolvendo ao longo dos anos, dos séculos, dos milênios, em que eles treinavam três dias e descansavam um. Então já era desde aquela época lá. Não é de agora, não. Agora a gente está aperfeiçoando e vamos aprender muito ainda sobre periodização. Então você viu que é algo complexo, é algo abrangente e necessita que você realmente continue se aprofundando sempre o tempo todo, galera. Não é de agora, tá? Não é de agora isso. Periodização precisa de profissionais competentes e nós vamos trabalhar em prol disso. Deixo para vocês aí a sugestão do curso que eu lancei agora de periodização na musculação, que é um passo além que você tem que dar, tá? Certificação completa aí. Bom, o pessoal tá acompanhando aí, né? Nós já estamos com 22 alunos na comunidade, lancei o curso, acho que foi quinta ou sexta que eu lancei o curso, foi quinta. Enfim, faz uns dois, três dias que eu lancei o curso. Tá rodando aí também no patrocinado, né, no Facebook Ads. Periodização da musculação, tá com valor de lançamento, ele vai mudar em janeiro. São 54 horas de conteúdo, tem 125 aulas, se eu não me engano, 123 ou 125 aulas, certificado de 60 horas, e-book, artigo científico, e você pode fazer por dois anos, tá? Link tá na descrição. O valor desse curso, R$ setenta R$ 79,00. Se você comprar o livro... E o curso você paga 120 pila, cara, 118 reais. Meu Deus do céu. Pechincha para você fazer aí é, esse curso em que vai te tornar um personal diferenciado. O link tá embaixo, tá? tá aqui embaixo na descrição. O pessoal que comprou o curso de 13 métodos, né? O 13 métodos avançado, o pessoal que comprou o curso, vocês viram que aumentou, né? Falei que ia aumentar. Quem comprou a 19 pila, comprou. Quem não comprou, perdeu, infelizmente aquele negócio que fica enrolando, o cara fica enrolando, cara o cara fica enrolando por causa de 19 pila velho. Eu falei vai aumentar, aí aumentou para 27, aí aumentou professor, pois é, eu falei que ia aumentar, eu falei que ia aumentar, né? o livro também, o livro também, primeiro de dezembro ele volta para o site lá o preço normal do site que é 99, paciência cara, você tinha um mês todo para se organizar, aí o cara vai lá e toma cachaça, gasta 400 conto na balada, Pelo amor de deus né? Então bota a mão na cabeça, quer ser diferente, e investe em conhecimento. Que é a única coisa que vai salvar a gente. Galera, dúvidas? Manda bala e dúvidas para mim. que eu tenho um tempinho ainda para poder responder as dúvidas de vocês. Que eu tô aqui com vocês no ao vivo, galera. Obrigado aí pelas menções no Instagram. Também tô olhando vocês aqui, os comentários. Pessoal, aqui na descrição do, do vídeo também tem lá o link pro canal do Telegram, né, a nossa comunidade. Tem também links para vídeos de métodos de treino aqui gratuitos no YouTube para vocês estudarem à vontade. Meu Instagram arroba fiquem à vontade para me seguir lá e perguntar que eu respondo a todos vocês. Eu espero de coração que essa live tenha aí ajudado vocês a refletirem mais sobre a priorização do treino. Faz esse curso que você não vai se arrepender, tá? Tem material para um Você sabe, né? Muito conteúdo aí para vocês fazerem o curso. Tem um curso de 13 métodos também. Tá, que está com um ticket bem baixinho para vocês fazerem, aí, estudarem. Tem o meu livro Teoria e Prática da Musculação que não tem frete. O frete é por nossa conta, né? Subsídio que a gente recebe. Cara, tem muita coisa para vocês se aperfeiçoarem. Beleza? Quem tem dúvidas aí, galera, faz aí a dúvida. Se não, já vou me cumprimentando vocês aqui. Finaleira. Muito obrigado para todos vocês. Não sai sem se inscrever, sem deixar o like. Daqui umas duas, três semanas tem outra live, tá? Para gente continuar as nossas discussões mais duas lives provavelmente, muito provavelmente duas lives até o fim do ano, OK? É uma de certeza que vai ter, a outra vai depender de calendário e depois nós voltamos em 2024 já na bordoada de novo com novos temas, novos conteúdos, novidades em relação à comunidade o pessoal que que está no privado, né, que está na minha comunidade com os cursos privados, beleza? Boa, Serjão de Palhoça. Ô, Sérgio, tu não ia me passar o contato do cara lá para gente fazer o curso aí em Palhoça? Ele não entrou em contato comigo ainda, não, cara. Fala para ele entrar em contato comigo, né? Palhoça, Santa Catarina, para quem não conhece, né? O Sérgio aí veio falar comigo a respeito de um curso lá interno. Manda o contato do cara para mim ou pede para ele vir falar comigo para a gente agilizar esse eu quanto antes, cara. Não perder tempo, não. Não deixa a batata esfriar, não, tá? Beleza? Galera? Tem dúvida? Não tem dúvida? Um excelente sábado a todos, um excelente final de semana. Fica aí para vocês a sugestão dos meus conteúdos, link na descrição. Antes de sair, faz aquela gentileza, se inscreve, deixa seu like, que isso é muito importante para a gente continuar crescendo bastante, tá certo? Valeu, galera, muito obrigado, tamo junto, um forte abraço e até a próxima, meu povo lindo. Daqui a duas, três semanas tem outra live. Valeu, um abraço.